Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Gadocha. Galera, vamos para mais um vídeo aqui da nossa série do Far Cry Primal, cara. Vamos lá, hoje a gente vai tentar entrar na caverna do Tigre Dente de Sabre, beleza? Vou marcar aqui, tava indo pro Crontário. Então a gente vai ter que tentar ir até a caverna dele lá. Não sei o que a gente vai fazer lá, beleza? Que eu tô jogando pela primeira vez. Mas vamos lá tentar entrar nessa caverna do Tigre Dente de Sabre, beleza? No último vídeo aí, como vocês viram aí, a gente fez... Domou esse leão negro e o leão branco, né, das cavernas. Vocês viram aí, ó, ele é bem bonitão. A gente domou ele e o outro leão branco. Então agora a gente vai atrás do Tigre Dente de Sabre, beleza? Tem um urso aqui, vamos tentar passar de boa. Vou subir logo aqui, senão ele vai atacar a gente. Apesar que dava pra gente atacar ele com o nosso leão negro, né? Mas vamos lá de boa, beleza? Então vamos até a caverna do Tigre Dente de Sabre, cara. Como vocês sabem, aqui tem bastante coisa pra gente fazer nesse game. Mas a gente agora tá tipo passeando sempre, assim, fazendo as missões, indo de boa, beleza? Vou falar aqui com ela. Ajude o índio a matar a fera. Beleza. A gente ajuda. Vamos tentar subir por aqui, que eu acho que é mais rápido até lá. Tô tentando, galera, finalizar essa série aí, cara, pois demorei bastante com ela. Então vamos lá. Já estamos meio próximo que já aqui, né? Acho que tá perto, não tá tão longe ainda. Vamos tentar andar rápido. Se dá pra gente subir aqui. Acho que a gente passou do lugar que era pra gente subir. Ele tá na parte de cima, lá em cima lá. Então a gente vai ter que estar subindo, escalando essas montanhas aí, né? A gente conseguir chegar lá, cara. Deixa eu dar uma verificada aqui. Eu acho que a gente vai ter que ir por aqui. É isso mesmo. Tá o caminho ali, mas se eu for pro caminho que tá mostrando, vai demorar bastante pra gente chegar lá. Tem uma fogueira aqui, dá pra gente escalar novamente. Enquanto a gente escala o tigre, ele dá a volta, cara. Beleza, chegamos à caverna. Agora vamos tentar enfrentar essa fera, eu acho, né? Bota fogo aqui. Já queima isso aqui, ó. Vamos lá, galera. Vamos lá. Ver o que a gente vai encontrar aqui dentro, né? Se eu conseguisse tomar essa fera, aí era beleza pra gente fazer as missões aí. Pois ela é uma fera da mais rara do game, né? Explore a caverna, beleza. Caraca, mano. Não queria cair aqui embaixo. A gente conseguiu passar? Conseguiu, cara. Achei que eu tinha caído. Beleza. Fogo aqui que é mais fácil, né? Cara, dá um medo. Cadê o nosso amigo? Ah, ele tá aqui, cara. Da hora esses animais. A
gente vai ter que descer aqui. Ah, droga, apertei o botão para subir, é para descer. Cara, já tá próximo já. Aqui em cima. Galera, levou o maluquinho. Aqui onde pegou ele? Caçada ao dente de sabre, presa de sangue. Nossa, cara. Saiu por aqui. Mano, isso aqui vai ser fácil, cara. Saiu levando ele aqui, ó. Calma, amigo, calma. Deixa eu pôr fogo aqui pra ficar claro. Nossa, pegou fogo, foi nele. Será que a gente vai conseguir? O fogo aqui também. Nossa, eu tô colocando fogo, tá pegando nele, cara. Passei das pistas aqui, cara. Vou voltar um pouco aqui. Tá mandando usar a pista para encontrar. Esse troço aqui, ó. Winjanguando, Marius, era isso mesmo. Sarkacha. Vamos descer aqui. De boa. Será que tem alguma coisa aqui dentro? Tem. Que droga é essa? Parecendo uma pessoa, um besouro. Pô, é fogo nessa merda. Usar as pistas, pegar esses recursos aqui, né? Que depois a gente precisa aí. Aí é osso. Apertando aqui, senão a gente passa das pistas aí, aí é fogo. Fogo aqui também. Nossa, tem vários ali, cara. Vou destruir esse bagulho aqui tudo.
para segurar ele. Morremos, cara. Que droga. Fui muito rápido para cima deles e acabei morrendo. Beleza, voltamos aí, galera. Pegar nossa amiga aqui, cadê ele? Vamos lá, né? Tava indo tão bem, velho. O maluco atacou a gente, é por ali, ó. Lá onde eles estão, lá embaixo. Vamos destruir todos. Acho que é mais pra baixo. A gente tem que descer mais. A gente tem que cortar o dente de sábio, cara. Safado, vieram por aqui, ó. Quase pelada. Nossa, cara, tá um... Tá acertando a gente, velho. Filha da mãe. Nossa, tem algo me acertando da tudo verde, velho. Ah, filha da mãe, é você, né, seu sapato. Cara, vou morrer de novo? Tá vindo por toda parte. Não vou desistir não, galera. Vou pra cima. Cara, o maluco acerta bem de longe, velho. Olha. Fica tirando a cabeça. Tá tudo aqui, ó. Acertar várias flechas na cabeça. Mas se eu ir rápido pra cima deles, eu vou perder. Não dá pra matar aquele não, vamos tentar aquilo ali. Os outros tem tipo uma proteção na cabeça. Vou pegar outra fera aqui. Vamos ver se ele não morre. Filha da mãe, não morre não, cara.
com a lança ele morreu. Peraí então. Será que ele, agora eu mato ele? Matou. Vamos ajudar, ajuda, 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 senão ela vai morrer. Ela é engraçada, essa nossa pintada, cara. Conseguimos dominar, vamos destruir tudo lá agora. Nosso leão tá lá, cara. Tem mais? Cadê o nosso leão, velho? Eu vi ali, ali, ó. Pode deixar o bichinho morrer. Nossa, vamos tirar a pele dele, cara. Tem que ajudar. Beleza, conseguimos. Custa passar de muralha de anel. Beleza, conseguimos. Pegar o posto avançado, não vamos queimar porque os nossos amigos vão usar ele, né? Tem várias coisas aqui agora pra gente pegar. Beleza, galera, vamos apagar essa tocha aqui, né? Vamos lá atrás do Tigre Dente de Sabre. É o nosso objetivo. Então vamos lá. Cara, se eu ir por um caminho aqui, eu vou demorar uma eternidade para chegar lá. Eu não posso morrer. Passou por ali, ó. Quanto sangue, cara. Caraca, mano. Vai ser osso passar aqui. Asar Dantan, Udam Chaguan, Asarya, Urgi, Dakisitrangosh. Passamos do bagulho lá. Pera aí. Tem alguma coisa aqui. Pegar madeira aqui. Descer aqui, a gente sobe do outro lado aqui, ó. Agora precisa vir aqui, eu acho. Deixa eu ver aqui. Você colher informações. Aqui uma madeira. Só que as informações está pra cá. Tem uma madeira aqui. Rapaz, pista. Tira assim do fogo. Não é isso que a gente procura. Precisamos investigar. Pra cá também não é. Ah, é ali, ó.
Dantam Swarga Nawa Urgi Naimina. Tem duas pistas, cara. Jashna Urgi Widom. Meu, tem aqui. Tem aqui. Tem aqui. Objetivo atual. Objetivo atual. Cara, agora complicou. Pô, agora tem tanto objetivo. Use pista para rastrear o dente de sábio. Cara, tem várias pistas. Vou por aqui. Ah, as pistas tá aqui, ó. Dantan Fnago Akradaha. Preciso encontrar esse bicho, cara. Balfadas. Passou por aqui, vamos pegar madeira, que isso é bom. Guaru Guashla. Deixa eu fabricar uma flecha. Coisinha aqui, vou produzir uma lança também, tá tudo cheio, beleza, vamos lá. Por aqui. Cara, é longe, hein? Esse bicho andou. Subir aqui pra andar mais rápido. Quase lá. Ah, tem que falar com esse maluco aqui, ó. Parecendo com o xamã. Fala. Chapata. Dantan Winja, Waichag Winja. Winja Krauhas. Ao. Puspa. Nam. Dantan. Isila Winja Hinacha. Eu acho que a gente tem que fazer alguma coisa. Tem que descansar, cara. Amanhã ou à noite? Ah, vamos à noite, vai. Não sei se eu fiz uma boa ideia. Zila Guaruviaha. Prepare a armadilha para dentro de sabre. Prepare a armadilha, cara. Onde que a gente vai procurar preparar essas armadilhas? Será que é aqui? Nossa, o barulho já tá atacando a gente. Outra aqui. Cadê o bicho, velho? Nossa, vai matar a gente, vai matar a gente. Sai daí, sai, sai, sai. Ah, não acredito, cara.
Tá osso, cara, tá osso. Prepara a armadilha, não sei de que lado que o maluco vem. Vem dali, ó. Beleza, cara. Conseguimos domar ele. Ufa, galera. Deu trabalho, hein? Agora sim a gente tem uma fera poderosa. Beleza, concluímos, cara. Da hora, da hora, da hora. Da hora. Vamos ver ele aqui. Beleza, muito da hora. Show de bola. Show de bola. Então vamos lá. Vamos dormir aqui, cara. Acho que é aqui. Vamos ir de manhã. Parte da manhã. Cara, gostei demais desse bicho, cara. Beleza, olha ele aqui, ó. Você vai ser chamado de feroz. Vem cá. Pra gente finalizar o vídeo. Pense no bicho bonito, galera. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Se gostou, deixa aquele like, beleza? Se não for inscrito, se inscreve aí. E até o próximo vídeo. E valeu e falou, cara. Até mais.